estou me sentindo no filme de Kung Fu Panda. Olha ali. Olha. Madeira para todo lado. E Onde eu é? já estou equipado. Equipado? Vamos rapidinho, vamos sair daqui desse bosque. Aqui é o bosque, gente. Olha o bosque. Ezequiel está no bosque, né, Ezequiel? Uhum. Ali tem um parquinho. Tá aqui parquinho no bosque. Ali tem uma cadeira lá que tá quebrada. Ó.